Dr. Flávio Quinalha, mais um vídeo sobre complicação de cirurgia. Sim, eu vou acabar desistindo. Não vai desistir, não, porque aqui você, na verdade, tem o seu conhecimento expandido e a cirurgia plástica descomplicada para você, por meio do entendimento, por meio do conhecimento e sabendo você de toda a complexidade que está por trás de um tratamento cirúrgico, não só de uma cirurgia, de um tratamento médico, por assim dizer, melhor dizendo, tá bom? Então vamos lá, mais uma vez, vamos continuar aqui essa sequência de vídeos. Olha, quando acabar toda ela, vai assim praticamente fechar quase tudo. Eu tenho certeza que você dificilmente, não só aqui no Brasil, como no mundo, acharia um conteúdo desse disponível dessa maneira assim para você. Tá joia? Então, deixa eu continuar aqui, vamos ver. Opa, isso! Olha só. Complicações da lipoaspiração, da lipo-HD, estamos falando aqui das que podem acontecer nas duas, tá joia? Esse daqui talvez você nunca tenha ouvido falar, na verdade é intoxicação pelo anestésico, tá? Intoxicação pelo anestésico local, é isso que quer dizer intoxicação por lidocaína. Então é o seguinte, a lidocaína tem dose que pode ser administrada com segurança. Tem a dose lá específica que pode ser administrada com segurança, ou seja, um limite, tem uma margem, tá? Até certo ponto é sim bem seguro usar anestésico local sem que essa droga, esse remédio provoque uma intoxicação no organismo. E como que funciona isso, Dr. Flávio? É por miligrama barra peso, ou seja, tantos miligramas da droga, do medicamento, do anestésico por quilo, tá? Em média, isso daí é de 45 a 55 miligramas por quilo. É bom mantermos um pouquinho menos do que isso, mas você não precisa saber desse detalhe. Isso daí é ordem médica, mas só para você entender um pouquinho qual que é aí a relação, tá joia? Nós, na cirurgia plástica, ainda colocamos além do anestésico local, nós infiltramos, né? Tudo isso daqui é aquela solução que é infiltrada dentro da gordura ali, junto com o soro, para poder fazer a lipoaspiração com mais facilidade, que a gordura saia com mais facilidade. Nós colocamos também adrenalina para fazer aquela vasoconstrição, ou seja, o vaso fechar e diminuir o sangramento. Isso daí também interfere em como vamos fazer essa dose aí de miligrama por quilograma, ok? Então olha só, a toxicidade, ou seja, a intoxicação da lidocaína, ela ocorre quando essa substância ultrapassa esse limite que a gente falou acima, tá? E ela é absorvida sistemicamente. Então, para fazer ali a cirurgia, é infiltrado todo aquele soro junto com lidocaína e aí passa um tempo, o organismo começa a absorver. Se essa dose foi alta, ultrapassando esse limite, vai começar a ter os sintomas. Agora, esse sintoma, gente, ele pode acontecer até horas após a cirurgia, tá? Geralmente ele aparece então como um formigamento perioral, dormência da língua, tontura, náuseas e vômitos, tá joia? Agora, existem outras coisas que podem dar isso sem ser a intoxicação. Esses meus vídeos são apenas para você saber e ter uma ideia de tudo que cerca uma cirurgia, tá? Jamais é para você pegar e tentar fazer diagnóstico, porque, gente, informação sem formação para querer tomar ação, entendeu o que eu disse? É ficar com estresse além do necessário, tá? Aqui é apenas informação para que você tenha pleno conhecimento e saiba quando você for fazer uma cirurgia, que você esteja em boas mãos, tanto de equipe humana como de estrutura, de infraestrutura pré, intra e pós-operatória. E tudo isso daí exige qualidade, ok? Então, olha só, com o aumento dos níveis plasmáticos, ou seja, dos níveis dessa substância no corpo, pode então até ocorrer toxicidade cardíaca. Tá? Por isso que no pré-operatório, todas as coisas que você usa, tal,
faz importância. E agora vem aqui. Eu gravei esse vídeo, eu quis gravar esse vídeo basicamente por causa da frase que eu vou falar a seguinte. Não sei se é essa já agora que eu vou colocar ou se é a próxima. Mas vamos lá. Sim, é essa. Os medicamentos que são, olha só, metabolizados pela via da enzima do citocromo P450-3A4, não precisa se assustar, não precisa saber isso, mas eu já vou explicar. Competem com a lidocaína e têm o potencial de aumentar a toxicidade. Aqui, mais uma vez eu falo, a importância de ir limpa para uma cirurgia. Aqueles monte de remédios podem ter essa via aí, tá? Eles podem ser metabolizados por essa via desse citocromo P450. E aí tem uma interação medicamentosa junto com a lidocaína em uma cirurgia e às vezes até causar, além de toxicidade, pode ter alergias e até anafilaxia, que é aquele choque anafilático. Então, por isso, tem paciente que fala, não, vou esconder, não vou falar que toma esse remédio, ou então estou com medo, estou com vergonha, quero aproveitar e usar aquela formulação para poder emagrecer, não preciso falar para o médico, então não preciso fazer uma consulta pré-operatória, assim vamos fazer. Então, olha, eu quis fazer esse vídeo só para você entender tudo o que cerca uma cirurgia e a importância que você deve dar ao seu pré-operatório. Tudo isso daqui é parte da rotina de toda a equipe médica bem estabelecida. Você não precisa se preocupar com isso. Agora, você tem que ter a atenção também do seu lado aí, da sua parte, ok? Então, o tratamento da toxicidade da lidocaína é favorável, tá? Tem tratamento, tem como surpreender ali se estiver acontecendo alguma coisa, é difícil de acontecer, então eu quis terminar de uma maneira assim, de que é favorável, tá? Dificilmente causa maiores complicações, mas a mensagem aqui desse vídeo é que você tenha todo cuidado para ir direitinho para sua cirurgia, ok? E não se esqueça, não deixe de compartilhar nos grupos de WhatsApp, no Facebook, no Instagram, porque com certeza esse vídeo pode ajudar muita gente. Então, faz a sua parte, curte, comente e compartilhe. E para concluir, não se esqueça também, sonhe, planeje, faça. Tchau, tchau!